E aí, tudo bem com você? Hoje nós começamos um novo quadro nesse canal. Eu vou contar para você momentos marcantes da nossa fé, como a fé em Cristo mudou realidades que ninguém poderia imaginar ser possível. E hoje eu quero começar contando uma história que eu tenho certeza que no final dela você vai estar muito mais encorajado para orar, sabendo que Deus responde orações, não importa onde você esteja. Eu tô falando sério. Na história de hoje nós começamos no dia 16 de dezembro de 1989 em uma cidade chamada Timișoara, na Romênia. Havia ali naquela cidade um pastor, Lukasko Toski. Me desculpa se a minha pronúncia não tá muito boa, eu ainda estou aprendendo romeno. E ele era um homem muito fiel à pregação e à palavra de Deus. Por fazer isso e denunciar o governo por violações aos direitos humanos, foi enviado uma ordem de prisão desse pastor. Quando a cidade ficou sabendo disso, quando a igreja ficou sabendo disso, eles se colocaram ao redor da casa desse pastor antes que a polícia chegasse. Ao chegar da polícia, viram ali a multidão, viram que começou uma comoção, decidiram então chamar o exército. E foi quando o exército veio, meus amigos, que as coisas ficaram muito feias. O que aconteceu a partir desse momento foi um marco histórico para todo o leste europeu, principalmente para a Romênia. Só que para que você entenda bem esse momento, nós precisamos saber o que estava acontecendo na nação durante esses dias. E eu vou aqui resumir um pouco a história para você, para que você perceba o poder de Deus naquele lugar. Olha isso. Como já foi dito aqui, a cidade de Timișoara fica na Romênia, que na época era a República Socialista da Romênia, governada pelo ditador Nicolae Ceaușescu, que por mais de 2 décadas havia sua mão de ferro sobre o país. O ditador Nicolae Ceaușescu havia fundado a República Socialista da Romênia em 1974. Antes disso, ele era o secretário-geral do Partido Comunista, que já vinha há muito tempo governando o país. Para a tristeza daquela nação, o seu governo, com o passar dos anos, foi se tornando um dos governos mais ditatoriais do leste europeu. Com uma grande influência da filosofia chinesa e norte-coreana, ele começa a famosa e conhecida Transformação Nacional Total, que na China foi chamada de Revolução Cultural, tendo como uma das ênfases principais a abolição total da religião. O ateísmo era a bandeira da nação. Deus já não existe. Se você deveria ter fé em alguém, essa fé deveria ser no partido e no partido somente. Na cabeça desses homens, só o partido poderia salvar a sua vida, só o governo poderia salvar a sua vida. Naqueles dias, qualquer exercício da fé era considerado quase como um atentado terrorista contra o Estado, levando assim a muitas prisões, torturas e mortes, milhares delas. Eram muito conhecidos os centros de reeducação, né? Atheism Brainwash, onde eles levavam as pessoas que criam para um lugar onde eles faziam com que eles deixassem de crer. Eles ensinavam o ateísmo, tiravam Deus da sua cabeça. Essa era uma das ferramentas do Estado. A temida polícia secreta da Romênia, Securitate, era responsável pela vigilância em massa e a repreensão política. E ali, cara, existiam muitos abusos de poder. Eles tiraram as redes de jornalismo que se opuseram à ideia comunista, eles destruíram centenas de igrejas, levaram cristãos, milhares de cristãos, para a prisão. A política de Nicolae não estava dando muito certo. Eventualmente, a má gestão econômica levou o país a um colapso. Então foi em 1982 que o ditador ordenou que quase todo o potencial de produção agrícola e industrial do país fosse exportado, levando a uma miséria incalculável. As pessoas já não tinham nada e agora teriam menos ainda. O país colapsou completamente. É no meio desse quadro caótico que acontece a história que eu te conto aqui hoje. No dia 16 de dezembro de 1989, esse pastor, por pregar a palavra, tem um mandado de prisão contra ele. A cidade se reúne à sua porta, na verdade melhor que a cidade, a igreja se reuniu, o exército veio, e quando o exército chegou eles começaram a atirar contra as pessoas. Começou-se então na cidade de Timișoara, cara, um massacre que jamais será esquecido. Mas o mais impressionante, e é aqui que eu quero contar pra você, foi a posição da igreja diante disso. E o que resultou? Quando o exército chega, entra na cidade já atropelando pessoas, atirando em pessoas, eles vão até a casa desse pastor e atiram em alguns cristãos. Tendo alguns irmãos caídos, feridos, outros já mortos, a igreja faz um gesto, ou melhor, um ato que jamais será esquecido e que mudou a nação para sempre. Sabe o que eles fazem? Eles se ajoelham e começam a orar. Olha isso, cara. A igreja, debaixo de bala, de pressão, de opressão, com perigo de morte, se ajoelha
ajoelha e começa a orar. Diante disso, os soldados tocados por Deus, comovidos, deixam as suas armas e se unem nesse mesmo gesto. Começa a orar com eles. Nessa mesma hora, um outro pastor, vendo todo aquele movimento, sobe na ópera da cidade, que fica logo do lado da casa e da igreja ali que aquele pastor estava, e começa a pronunciar um poema. E você não vai acreditar qual é esse poema. Sabe como se chama? Deus existe. Deus existe. Aquele homem começa a declarar que Deus existe. Quando o exército para de atirar, a igreja orando, ele sobe ali, ele começa a recitar esse poema, Deus existe. Muitas pessoas já conheciam esse poema e começam a recitar com ele. Quando isso acontece, as pessoas pegam seus panfletos, que já era um panfleto revolucionário ter esse poema, e entregam para o resto da cidade. A cidade toda começa a cantar, Deus existe. Deus existe. Debaixo de um governo tirano que tentava excluir Deus da história, a cidade canta, Deus existe. Esse evento, meus amigos, deu início à Revolução da Romênia, que acabou com o governo ditatorial de Nicolae Ceaușescu, colocando assim um ponto final na tirania comunista. No dia 20 de dezembro, Timișoara foi declarada a primeira cidade livre da Romênia. Aquela canção ficou conhecida como a Canção da Revolução. E agora a coisa fica mais interessante. O autor dessa canção, Constantin Luand, 40 anos antes desse momento, foi evangelizado por um garoto de 5 anos de idade, que era o filho de Richard Wurmbrand, que é nada mais nada menos o autor do best-seller Torturado por Cristo, que é a sua biografia de como ele ficou 14 anos numa prisão do Exército Vermelho sendo torturado por pregar o Evangelho. Esse homem diz que o combinado com os soldados era esse: se você pregasse, você apanhava. Então eles decidiram, nós pregamos felizes e vocês nos batem felizes. E todos os dias que eles pregavam, eles apanhavam. Meu Deus do céu. E nunca baixaram a cabeça, crendo que Deus faria uma obra. E naquele dia, 16 de dezembro de 1989, vem abaixo a cortina de ferro naquela nação. E o evangelho, mais uma vez, estava livre para ser pregado. Através de uma igreja que, diante da morte, não amou a sua própria vida. Se rendeu diante de Deus e viu uma transformação enorme na sua nação. Eu te aconselho a ler esse livro, Torturado por Cristo. Eu acho que você encontra em qualquer lugar. Espero que essa história tenha te inspirado. Esse é um novo quadro aqui no canal, que eu quero contar histórias inspiradoras. Espero que te abençoe, te anime e te faça crer ainda mais e caminhar sabendo que Cristo vive. Não deixe de fazer parte do Tô na Missão. Os nossos cooperadores e membros estão ali, fazem parte do Close Friends, das coisas que nós fazemos. Os nossos combos de livros estão disponíveis. E é isso aí. Que Deus abençoe. A gente se vê amanhã. Falou.